E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal e hoje trago para vocês a gameplay e também o download lá no blog de mais um jogo feito com base na engine OpenBore. OpenBore, para quem não sabe, é uma engine gratuita que te dá a possibilidade de jogar ou até mesmo criar um game no bom e velho estilo beat'em up ou como foi popularmente conhecido no Brasil, estilo briga de rua ou então estilo Final Fight. Bom, desta vez vocês já viram aí, né? Dreams of Rage, um jogo totalmente inspirado no universo de A Hora do Pesadelo. Para quem gosta aí de um filme de terror trash, especialmente dos anos 90, eu tenho certeza absoluta que vai adorar esse game, pois é, feito com base aí em um dos maiores ícones dos filmes de terror, especialmente essa parte trash aí que é o Freddy Krueger. Aliás, filme trash não, né? Porque tem muita gente aí que fica brava quando fala que A Hora do Pesadelo ou então A Sexta-feira 13 são filmes trash. Para mim são, mas tem muita gente que defende e fica brava com isso. Ó, fica tranquilo, não precisa ficar brava, hein? Isso aqui é só uma brincadeira. Bom, aí na descrição do vídeo vocês encontram o link do blog e lá no blog vocês encontram mais informações, ou seja, o download deste jogo. Muito, muito, muito bacana. Os desenhos foram muito bem feitos. Vocês podem ver aí que os traços, né, dos personagens principais e até dos inimigos ficaram bem bacanas. É claro que tem algumas coisas que foram aproveitadas de outros jogos. Tem alguns inimigos aí, por exemplo, que a sombra é de personagens da SNK, né, especialmente do The King of Fighters. Mas não tem problema, porque tem vários outros personagens que foram feitos aí, que foram desenhados, talvez. Eu sinceramente não sei, mas eu achei muito legal. Um detalhe interessante é que o vídeo vai ficar um pouquinho longo aí, mas mesmo assim eu fiz uma pequena edição no vídeo, tá? O jogo é relativamente bem grande, eu acabei jogando aqui por mais de 2 horas, e aí como ficaria muito grande, daria um certo problema para fazer o upload aqui no canal, então por isso eu fiz uma edição, ele vai ficar mais ou menos grande aí, só que dá para vocês terem uma noção exata do que é o jogo, vai ficar bem legal. Vou tentar selecionar as melhores partes do game, é claro, não colocando ele completo para não perder a graça e vocês baixarem lá no blog do canal. O jogo tá bem divertido, tem uma dificuldade bastante elevada, eu gostei do gráfico, da trilha sonora, tem alguns trechos do filme também, né, de vários filmes aliás, se bem que são trechos em imagens, né, não é o trecho em vídeo, mas de qualquer forma dá pra você ver aí perfeitamente, muito legal mesmo.
Bom, rapaziada, vale só destacar que aí na descrição do vídeo tem o link do blog, e lá no blog vocês encontram não só este game aqui, tá? Nós temos lá mais de 200, talvez 300 jogos feitos com base na engine OpenBore. Tem Final Fight, Asterix, adaptações de Silent Hill, Resident Evil, Dungeons and Dragons, enfim, tem tanto jogo lá que eu já perdi as contas há muito tempo. Acesse o blog, use o campo busca lá do blog, que certamente você vai encontrar muita coisa legal. Só vale ressaltar que não sou eu quem faz o piloto de absolutamente nada que está no blog. Tudo que está lá é o que eu encontro na internet. Com isso, baixe enquanto é tempo, porque eu não sei até quando vai ficar online, hein? E se eventualmente ficar offline amanhã, já era, eu não terei como fazer um novo upload. Por isso eu sempre recomendo baixar enquanto é tempo. Se ficar offline, acabou, já que eu não guardo nada aqui comigo por falta de espaço, beleza? Então aproveite enquanto é tempo. Bom, rapaziada, então é isso, vou ficando por aqui, vou deixar rolando aí um pouquinho mais da gameplay, lembrando que esse jogo está disponível lá no blog do canal e eu não sei até quando, afinal de contas eu não guardo nada comigo, então quem tiver interesse, vá lá no blog do canal e baixe enquanto é tempo, ok? Agora sim, eu fico por aqui, quem sabe aí eu ganho like e ainda uma inscrição de vocês, um grande abraço a todos, muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo! Let's go.
I'm gonna go get some.